Olá, olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui no canal. Um vídeo um pouco diferente hoje. A gente vai falar sobre maquininhas aí que as empresas todas hoje em dia usam, precisam aí, né, para estar efetuando as suas vendas, concretizando no caso. Porque não tem coisa pior que às vezes você chegar num estabelecimento e aí você faz uma determinada compra, chega na hora de pagar, puxa teu cartão e o cara não tem uma maquininha. É, então isso aí, para começar, isso já é muito ruim. E aí às vezes tem alguma maquininha também que não funciona direito. Então, para você que também é empresário, que tem aí maquininha e tem valor ao dinheiro, que quer ter aí uma maquininha com taxas muito, muito, mas muito acessíveis, para que você consiga aí aumentar também, né, suas vendas, né, com maquininhas boas, tá? E não perdendo negociações, porque já vi casos aí das pessoas ir lá para querer passar o cartão e a maquininha tá dando problema. Ou até para o empresário, são taxas muito altas, mensalidades grandes, que às vezes o dinheiro vai e você nem vê onde está indo, porque tem que ficar pagando tudo que você acaba utilizando, tá? Então olha só, vou para a tela, eu vou mostrar para você aqui uma indicação que eu quero dar aqui para você sobre as maquininhas Thom. As maquininhas Thom chegaram, são maquininhas novas que estão revolucionando o mercado e vão com certeza te ajudar, porque funciona de verdade. Tem uma cor e um layout, um design muito bonito, são muito atrativas, sofisticadas no mundo digital que a gente já vive hoje em dia. E também as taxas são excepcionais, para não falar outras coisas aqui, mas são sensacionais as taxas aí que eles estão cobrando. Então eu vou mostrar para você aqui, vamos estar dando uma olhada junto. E claro, se você depois ficar com interesse, você acessa aí também, vou estar deixando o link aqui na descrição do vídeo, o link aqui desta página que eu vou mostrar para vocês olhar com calma, tirar todas as dúvidas, ler com calma. E depois também que você fizer também sua aquisição, a sua maquininha Thom, vai ter suporte aí direto com a equipe Thom, então bem legal. Olha só, vamos lá para a tela que eu vou mostrar nessa página aí com todas as informações que tem. Bom pessoal, estou aqui com a página aberta e a gente não vai perder muito tempo, até porque eu vou deixar a descrição aqui, eu vou deixando na descrição do vídeo essa página para vocês dar uma olhada aí com carinho. Você que é empresário, você tem uma empresa, você que quer, né, melhorar suas vendas aí, ter maquininhas, usando as maquininhas Stone aqui, as maquininhas Thom, tá? Então olha só, tem lançamento de maquininha, tá? Vamos focar aqui pessoal nas maquininhas que já está selecionada aqui na Promo Thom, tá? Olha só, zero taxa no Pix, tá? Então aqui, elas são as melhores taxas para você. Claro que você pode estar dando uma olhada depois a Gigaton, né? Que é para quem vende mais no parcelado. O Megaton para quem vende mais à vista. E o Thom básico, maquininhas para menores preços. Só que você pode ver que as taxas aqui, elas vão aumentando nesse aqui. Então a gente vai focar mais no Promoton, que são as melhores taxas para você. Ó, pode ver que no débito aqui é 0,85%. O crédito também, e o crédito 12 vezes 9,89. Então, são taxas muito boas aqui, tá? Essas são as maquininhas, vocês já podem ver que o layout ali é muito bacaninha, muito bonito, tá? Muito legal, tá? E essa aqui é a top, tá? Essa é a top, tá? Porque é lançamento, tá? Então, ela é o lançamento, né? Já tá aqui, lançamento. Mas você pode estar vendo aqui, ó, a T1 Promo, por exemplo, aqui, ó. Tem todos os valores aqui, tá? Não vou ficar falando aqui também no vídeo, mas os valores aqui, até porque, pessoal, isso tudo eu no vídeo de hoje que estou mostrando é isso. Mas eu quero que você clique no link lá na descrição, se você ficou interessado, porque às vezes pode se atualizar, pode pintar promoções novas, pode ter algo novo surgindo aí para você, e aí você pode aproveitar, tá? Então aqui, ó, tá? Valores aqui, olha aqui, ó, frete grátis, tá? Para a maquininha, você já vai ter frete grátis dela. Receba suas vendas em um dia, tá? Não, ó, precisa celular com internet, recebe por aproximação, né? E comprovante de SMS, venda pelo app e tudo, ó, link, Pix e boleto. Olha só, nessa aqui que é a basiquinha, já tem tudo isso aqui. Então aqui, ó, tem um chip promo, então, ó, frete grátis também, tem todas as outras vantagens aqui também, ó, tá? Aí aqui começa até melhorar mais, ó, T2 promo, tá? Então olha só, T2 promo aqui, ó, frete também grátis, todas as outras funções que tem aqui, mas tem aqui a bateria de longa duração, né, que é uma vantagem já a mais, tá? E pelo que eu tô percebendo aqui também, o custo de valores é mais acessível, tá? Temos aqui a T3 promo,
também, tá? Que é muito boa. Olha aqui, essa é muitos estabelecimentos usam muito essa aqui, né? Que já vem com bobina, ela já vem com bobina e com chip, tá? Ó, já vem com a bobina e com chip junto, né? Da maquininha, já vem junto com a maquininha, tá? Então aqui, ó, recebe 100% de cashback da sua primeira maquininha, ao atingir 10 mil em vendas, tá? Ó, daí, se você, claro, tiver interesse, vai clicar aqui, ó, pedir a T3, depois preenche os dados ali, tá? Ó, por exemplo, clica aqui, ó, vai abrir aqui um estilo, um checkout aqui da Tom, né? Onde você vai colocar aqui os seus dados aí e tudo mais, e vai colocar aqui, ó, vai clicar aqui para fechar pedido, tá? Bem fácil para você efetuar a tua compra. Se você quiser adicionar mais maquininhas, tem lá no topo a opção de adicionar mais, tá? Se você quiser aproveitar e pegar mais. Aqui já tem opções a mais, ó. Aceita Pix QR Code na maquininha. Então aqui, ó, via QR Code já na T3 Promo, tá? Então essa é a novidade aqui que já tem a mais dela e vai aumentando, tá? Essa aqui que é lançamento é a mais top de todas, tá? T3 Smart Promo. Então você pode estar vendo aqui que também é a mesma coisa, né? Recebe 100%, todas têm, né? 100% cashback na primeira maquininha ao atingir o valor X, né? Tem todas as outras opções que eu citei da primeira aqui também, né? Aqui, claro que nessa aqui, como ela é a top de todas, pessoal, vocês aqui vão ver que aqui, ó, tem, ó, já vai com chip, ó, já vai com bateria, duas baterias, touch screen, né? Então, touch screen que você só clica com o dedinho lá, só vai colocando lá, apertando, tá? Aí já vai também, ó, já recebe aqui, ó, recebe uns dias, com chip 4G, Wi-Fi e Bluetooth, recebe por aproximação, comprovante impresso ou SMS, venda no app e tal, tudo mais, link, Pix, boleto, bateria de longa distância, sistema na Android com visual touchscreen, como eu citei, né? E aceita Pix, QR Code na maquininha. Essa é lançamento, é a, então, a mais, no mais top de todas. Essa aqui também é muito boa, né? Já vem com bobina, né? E com chip. Essa aqui é, então, touchscreen, que é uma grande vantagem, duas baterias aí. Então, muito, olha aqui, conheça as taxas e tal, aí você pode estar dando aqui uma lida. O que eu queria frisar para vocês é sobre as maquininhas aqui, para você ver qual que se encaixa melhor e mais, que seja mais interessante para a tua empresa. Claro que a gente sempre indica já pegar a melhor de todas, o lançamento, o que tem de melhor, tá? Pode estar dando uma lida aqui depois, pessoal, tudo sobre as taxas, simulações, você faz aqui a escolha da sua maquininha. Vou estar deixando aqui para vocês esse link aqui, como eu já falei, aqui embaixo, tá? Cartão Tom grátis, tá? Aqui tem aqui a maquininha do PJ com cartão. Lembrando que você pode comprar como CNPJ e com PF, com PJ, tá? E pessoa física e jurídica também, tá? Isso que eu quis dizer. Tá? Então, pessoa física ou jurídica pode estar comprando aqui, tá? Pode estar adquirindo aí, ó, olha aqui, ó. Porque estão aqui, ó, melhores taxas, suporte 24 horas, sem aluguel, troca grátis. Tem muitas formas aqui, tá? Então, olha aí, ó. Aqui, se você tem dúvidas, como eu falei, a página vai estar aqui embaixo, no link do vídeo. Todas as perguntas que mais ou menos as pessoas têm de dúvida vão estar aqui também, ó. Para você já, clica aqui para você tirar a sua dúvida, tá? Vai estar sendo tudo respondido, tá? Então, é bem interessante aqui, tá? Não tem muito segredo. Até porque se você entende um pouco já de maquininhas e tal... E até porque depois que você adquirir também o suporte da Tom entra em contato e vocês vão estar conversando, tirando todas as dúvidas, tá? Então, é bem legal aqui essas maquininhas. Fica aqui a dica para oferecer para você, você que é empresário, que tem aí uma empresa e precisa ter maquininha aí, ou atualizar a sua que você já tem, tá? Muito bem, pessoal, tenho que deixar essa dica para vocês, porque como a gente faz vídeo de marketing digital, renda extra, inteligência artificial, esse mundo digital que a gente vive, essas maquininhas aqui vêm ajudar muito a empresas, tá? Empresários que precisam hoje em dia faturar mais e ter, claro, lá no seu estabelecimento a praticidade, né, de ter uma maquininha ali na hora que o cliente já comprou, já fazer o pagamento no modo digital que vivemos hoje. Beleza, pessoal? Essas são as melhores, hein? Então, por isso, fazer um videozinho legal para mostrar para vocês e deixar essa dica especial. Beleza? Grande abraço, então, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.